Fala você, barbeiro e barbeira! A Black Week Alpha Lux começou. Dos dias 20 a 24 agora de novembro, estaremos com condições que podem chegar até 50% de desconto. É isso mesmo. Então, aproveita, corra, abasteça o seu estoque. Final do ano está chegando para você fazer aqueles serviços diferenciados e aumentar o seu faturamento. Então, corra no nosso site, aproveita e garanta os melhores produtos, tá? Isso só a Alpha Lux faz pra você.